Bem-vindos a mais um vídeo. Nesse tutorial vou mostrar como gerar imagens tipo essas usando inteligência artificial pelo celular. Antes, eu gostaria de te pedir que se inscreva no canal, deixe o like e ative as notificações. Já são centenas de tutoriais gratuitos aqui no canal. Para criar as imagens eu usei esse aplicativo chamado DrawingArt, criado pela Umbo. Esse é um dos meus aplicativos favoritos para gerar imagens através de inteligência artificial. Aqui na tela inicial, toque neste botão. Aqui nesse campo você irá digitar o seu prompt, ou seja, escreva tudo o que você quer ver na imagem. Para facilitar, eu vou disponibilizar esse prompt completo na descrição desse vídeo e também no meu blog. Nesse exemplo, eu criei imagens do Naruto, mas obviamente, você pode gerar imagens de outros personagens. Nesse aplicativo você também pode usar a sua foto como referência para a inteligência artificial gerar as imagens aqui nos estilos. Você irá escolher esse estilo chamado Botan, versão 3. Toque aqui para o aplicativo gerar a imagem. Quando você gostar da imagem, é só salvar. Você também pode gerar novas imagens. Agora eu irei finalizar a imagem usando o aplicativo PixArt. Toque neste botão. Escolha a imagem gerada no outro aplicativo. Vá em Ferramentas. Depois em Ajustes. Vou fazer ajustes para escurecer a imagem e deixar apenas a silhueta da pessoa. Use a ferramenta borracha para remover a parte escura do fundo da imagem. Usei a ferramenta Sticker para adicionar brilho nos olhos do personagem. Usei de novo a ferramenta Sticker para adicionar mais raios. Toque aqui para salvar sua imagem. Muito obrigado por assistir o vídeo, espero ter ajudado. Me ajude deixando o like e se inscrevendo no canal. Compartilhe esse vídeo, pode ser que ajude outras pessoas também. Confira os outros vídeos aqui do canal. Valeu, tchau!